acredite, essa meninada baguncenta está numa sala de aula. A bagunça faz parte do processo. E nessa deliciosa baderna vão centenas de crianças aprendendo os primeiros passos de dança. Faz um ano que eu tô aqui. Ah, é? E o que, que você já aprendeu? Dança, hip hop, jazz, forró. Nessa idade, os candidatos a artista ainda têm outras possibilidades. Eu aprendo dança, teatro e artes visuais aqui no Basileu. A minha aula favorita é dança. Você gosta de vir pra cá? Adoro. No meio da turma, a gente descobre a Ivy, uma menininha de 5 anos que tem síndrome de Down. O Heitor é autista e os dois fazem parte do esforço da escola de inclusão. A gente tenta fazer o trabalho com as crianças com deficiência para que elas se sintam parte do meio. Então a gente pensa todo o projeto também focando nessas crianças. Numa sala ao lado, outras crianças um pouco maiores ensaiam uma peça de teatro para fechar o calendário do ano. Todo ano a gente tem um projeto anual. E o projeto desse ano a gente separou em sertões do Brasil. Então o primeiro semestre foi sertão nordestino e agora no segundo semestre sertão goiano. E aqui, pré-adolescentes também ensaiam um novo ato. São alunos já beirando o profissionalismo. Desde quando eu era pequena, eu sempre me imaginei fazendo grandes papéis na TV ou, sei lá, fazendo filme de grande sucesso. Eu sempre me imaginei fazendo isso. Eu acho que é um lugar onde a gente pode ter uma experiência única com colegas e se divertir de alguma forma. Alguns estudantes vêm por timidez, por indicação, às vezes, de psicólogo ou, às vezes, porque tem sonho mesmo em ser artista. E chega aqui ainda muito intimidado, né? Sem conhecer, às vezes passa por uma experiência na escola ou teatro na igreja, ou viu um espetáculo. Mas aqui eles vão tendo a oportunidade de entender tecnicamente, né, como é esse processo e como colocar isso no palco. Então tem um crescimento muito grande, assim, uma maturidade do entendimento artístico, também como pessoa, né? Para a vida, não só para a arte, mas para a vida. Essas crianças estão na base do Basileu França, uma escola que acolhe alunos dos 5 anos à terceira idade exclusivamente para formar artistas profissionais, músicos, dançarinos e artistas plásticos. Basileu França é uma escola profissionalizante de educação profissional vinculada à Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação do Governo de Goiás. Então, há 56 anos, desde quando chamava-se Vega Vale, o Basileu França tem no seu DNA a proposta de formar profissionais no mercado das artes. E aí, em todas as linguagens que a gente chama, de circo, de dança, de música, de artes visuais, né? De teatro, e ainda tem um curso superior que termina esse rol de cursos que a gente oferece aqui para a sociedade goiana. É para formar artista para viver da arte. Essa é a missão do Basileu França. Antes de conhecer, eu imaginava que o Basileu França tivesse uns 400, 500 alunos. Errei por 4 mil. São 4.480 alunos. É a maior escola de artes do Brasil. As pessoas ficam impressionadas com o que o Goiás produz hoje de arte. Porque, assim, historicamente, os grandes artistas ou as grandes produções de arte vêm do eixo Rio-São Paulo. E uma escola no Centro-Oeste, em Goiânia, né, onde as pessoas acham que tem um único tipo de arte, está hoje despontando no balé, está despontando na música, está despontando nas artes. Talvez ela seja mais reconhecida internacionalmente do que nacionalmente. A sede do Basileu no setor universitário está em reforma. Deve ficar pronta no fim do ano que vem ou no começo de 2025. São 40 milhões de reais. A gente está derrubando alguns prédios que não estavam em boas condições, está levantando muita coisa.
tem áreas que vão ser novas, tem uma área do circo que vai ser impressionante. E a gente tem convicção que com essa reforma, esse lugar deve se tornar a principal escola de arte do Brasil, em termos de estrutura. Porque ela já é a principal escola de arte em termos de talentos. Enquanto a reforma não fica pronta, a escola funciona num prédio enorme no centro de Goiânia. Apesar de muito precário, o lugar recende, exala cultura. Os corredores estão quase vazios aqui, né? Mas em todo lugar que a gente anda, vem um som de todo canto de música, olha só. Violino, né? Eu comecei a gostar de música, minha mãe viu, me cadastrou na orquestra. Eu fiz a prova, passei, consegui o Jesus como professor, aí eu consegui. Fui tocando até passar. Comecei na flauta, depois fui pro piano, aí eu fui pro violino. O Gabriel é aluno da área sinfônica, uma das mais disputadas da escola. Aqui nós temos 6 grupos sinfônicos, nós temos 3 orquestras, que é a Orquestra Infantil, a Orquestra Pedro e a Orquestra Sinfônica Jovem, que compõem, né, todos os degraus da formação. Temos uma banda sinfônica, um coro e também a Big Band. São aproximadamente 350 alunos que fazem parte desse grupo e fazemos, em média, 90 apresentações, tanto na cidade, nas regiões, no nosso estado e também fora do nosso estado. A banda sinfônica é uma versão melhorada das antigas fanfarras de colégio ou das bandinhas de coreto. A banda sinfônica é um grupo que predomina instrumentos de sopros, que é formado pelos instrumentos de metais, madeiras e percussão. A gente tem alguns instrumentos de cordas também, como o piano, que é um instrumento de cordas, e o contrabaixo. Boa parte dos alunos é formada no próprio Basileu. E alguns vêm semi-prontos de outras experiências. Comecei no projeto social, lá no bairro Madre Germana 1, e o maestro de cara ele já falou, não, você vai tocar trompete. Aí não teve como fugir. Aí desde então, são longos anos aí de estudo no instrumento. Comecei inicialmente no trompete e eu acabei me destacando lá na banda, que eu ainda toco lá, inclusive. Você é boa disso aí, então? Creio que sim. Repare que todos os músicos têm na frente dele uma folha de partitura, o código musical, indispensável e difícil de aprender. Uma dificuldade intermediária, assim, precisa de... Já tem 6 anos que eu estudo e é agora que eu estou conseguindo fazer isso. E lembra que a proposta do Basileu é formar mão de obra profissional nas artes? Pois é, o Gabriel acaba de conquistar um bom emprego. Tem um concurso que se chama da EGS, que é... Estágio de Adaptação à Graduação de Sargentos. Aí você é um sargento músico da Aeronáutica. Aí a formação começa em janeiro, em Guaratinga, está em São Paulo, dura um ano. E depois eu vou para algum batalhão tocar na banda sinfônica deles. O Lucas também passou num concurso do Estado. Pela Secretaria de Educação. Para fazer o quê? Professor de música, da banda marcial de escolas. É um projeto ligado pelo Ciranda da Arte, que é um núcleo... Só de área da música, artes, dança, pela Secretaria de Educação. O próprio Eliel confirma a vocação do Basileu para formar profissionais. Eu entrei aqui com 11 anos, né? Comecei participando da orquestra. E ao decorrer dos anos a gente foi crescendo, né? Desenvolvendo na música. E hoje estou na condição de maestro, né? Então, assim, eu digo que a escola cumpriu com o seu papel de ser uma escola profissional. Comecei na igreja, né? Eu achei um instrumento muito bonito. Aí, quando eu entrei no Basileu, na verdade, a minha irmã representou para mim, uma escola de música e vocês vão gostar. Aí foi, eu entrei e tô aperfeiçoando. Cada um tem sua história. Tem alguns que começam em igrejas, em projetos sociais, alguns que começam aqui mesmo como iniciantes e aí vem para aperfeiçoar e para que já tem uma vontade, tem ali
já quer seguir a carreira de música, aí vem para o Basileu França, faz parte dos grupos sinfônicos para ter essa experiência aí de formação, uma pré-experiência de um grupo profissional. A banda é apenas um dos pedaços do bolo sinfônico. Na semana que vem, vamos conhecer a cereja do bolo, a Orquestra Jovem do Basileu França. A orquestra trilha uma história de sucesso no Brasil e no exterior e acompanha a escola desde o começo. Também vamos mostrar o balé do Basileu. Meninos e meninas entre os melhores bailarinos do mundo. Na quinta, no Balanço Geral, e na sexta, no Goiás no Ar. É só Goiás que tem.